Fala, minha tropa. Semifinal insana, eu contra o Splash aqui. Ainda, Simon já ganhou, outra, por favor. Não, quem vai ganhar novamente? Vai ser meu adversário. Que aí, você, a Avenger ganhou de mim, Splash vai ganhar também. Canoff tomou uma solo do ousado, como vocês podem ver no vídeo anterior. E fazer o quê, né? Não esquece de deixar o likezão, se inscreve no canal, deixa aqui nos comentários quem você acha que vai ganhar. Splash, claro, né? E é isso. Portugal contra Inglaterra. Jogo insano, semifinal de Copa do Mundo. Tenho que dar um carrinho pra quebrar o CR7 dele. Vem, quebra o seu Harry Kane aqui. E é isso, tropa. Bora pro vídeo. Splash win. Tropa, vocês podem ver aqui que o vídeo aqui tá mais lento e tal, tá mais calmo. Ai. Mas é por causa que a torcida aqui toda apanhou, ó. Se entra ali com o time da França, tomou logo a sola ali, ó. Não ouvi nem mais a voz dele. A Avenger aqui, não preciso nem falar, né? E Japinha aqui tá enguiçado. O Flak também foi embora. Então só os enguiçados e vamos pra partida. Já ganhou. O pai fica rodando minha cadeira, fica rodando desgraça. Fica rodando a minha, rapaz. Deixa eu ficar parado. Vamos semifinal, tropa. Semifinal aqui de Copa do Mundo, meu parceiro. Oxi, pronto, é um cabrunco. 1-0. Tá torcendo contra, é? Claro que não, eu tô fazendo uma porra. Ah, é isso, tá ligado? Ver os irmãos nessas horas aí que a gente precisa. Vai ser mim, bota tudo em tudo pra tu ganhar aí, Pedrão. É igual. Errou! Ah. Eita, que tá jogando, parceiro. Pode ver que só quem tá animado é quem tá jogando aí, que tem chance. E mesmo assim não fala nada. Querendo me matar já. Oxe, essa ideia sai pra lá, pô. Vamos! Ué, eu saio! Bora, meu tropa! Não é possível, viado. Caralho. Sai videogame essa porra, viado. Tem 5 zagueiros, os caras ficam parados igual a estátua, viado. Deixou de ganhar 10 mil reais, todo mundo triste. Eu ganhei 10 mil reais. Mas não vou comemorar não, tropa. Não vou comemorar não. O jogo tá acirrado aqui. Até o escalão também, todo mundo deixou de ganhar 10 mil, vocês vão saber em breve. Acho que botou. Só as arbitragens polêmicas. Nossa, perdeu esse, mano. Pelo menos esse. Caralho, outro! É o Fábio! É o Sai de Não, não, cara. Vamos! Meu Deus! Vou por aí, pai. Vai jogar, parece que eu tô todo alegre. Entendendo? Tem problema com o meu desempenho. Eita! Ah, tem jogo. Splashou! Splashou. Jogou a granadinha, acabou! Jogão, ninguém fala nada. Opa! Opa! Só a tropa dos eliminados aqui. Caralho, toquei embaixo, viado. O jogo termina. Eita, que o jogo tá pegado, viu, meu tropa? Bora! 2-1, 2 pra mim, 1 pro Splash. Já ganhou, já ganhou, já ganhou. Não, ele vai virar e ele vai conseguir. Não, vou virar. Vai, irmão. Tá maluco, você vai conseguir sair com a vitória, confia. Não, não, não. Confia. A Splash show, caralho. Fala as palavras loucas que eu faço com você. Do nada. Vai ficar maluco, velho. Ô, louco! Que pariu! Uá! É isso aí, Mil. Vambora, patrão. Bora, patrão. Sai com a vitória. Já vai me dar as coisas dentro do teu prêmio, né? Caralho. 5 mil pra tu, irmão. Pode fazer eu ganhar aí. Ah, meu Deus do céu. Caralho, já falei. Tá chatão, viado. Caralho, o cara que nunca elogiei ninguém, filha da puta. Cara, eu escutei ele falar, nunca ele falou que foi um gol, velho. Falta não? Nossa senhora. Porra, cara, dá um carro ali no CR7. Tá chegando a hora, hein, Splash? Tá chegando, mano. Não, começa não, começa não. Às vezes vem cair. Zagueiro pedra. Ai, ai! Ei, pênalti! Pode, foi cara, esse. Aí, pode. Pênalti, não, pelo amor de Deus, mano. Ah, ah, cara, mano. Cara. Tu viu? Fui na bola. Pegou. Que roubado, mano. Temos jogo, caralho. Roubado. O maior roubo da história aí do FIFA, isso aí. O canal foi pior ainda. Ah, do canal foi foda, velho. Né? Do canal. Não sabe nem qual foi o lance do Gol. Eita! Nossa, que pariu, mano. Pariu, viado. Puta que pariu. Vai ser chapada, mano. O jogo termina. Primeiro jogo da prorrogação? Nossa, primeiro jogo da prorrogação, tropa. Conseguiu aqui empatar 2-2, Portugal e Inglaterra. E é isso, minha tropa. Vamos agora, prorrogação. Que bola! Que bolão! Ai, não, Simon. Pô, chutei, cara. Queria que eu fizesse crer. Tu chutou pra direita, pô. Sabe o salão da bola chutar a esquerda, não? Aí merece perder, pô. O cara aí, o primeiro. Vamos, dois, Flash, vai. Quero mais que o Simon ganhe também, não. É? Quer que ganhe, não. Tu não teve nem a chance de ganhar. Que é isso, irmão? Caralho, os caras pegam pra humilhar, viado. O segredo é bot lane no outro lado. Que os caras carregam. Caralho, vão acabar no bloco. Caralho, viado. Vai tomar no cu, viado. O jogo termina. Jogo é esse? Caralho, meu Deus. Acabou o primeiro tempo da prorrogação, tropa. Semifinal aqui de Copa do Mundo. Tô suando por dentro do meu corpo, viado. Tá pegado, viu, tropa? Pepe.
Toquei, mano. Mentira. Mentira, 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 mentira. É cagado, velho. Tô no tomando o último minuto assim, deve ficar triste. Caralho, toquei de cima, viado. Que porra foi essa, viado? Pênalti. Você tá tendo pênalti, não? Penalidade máxima. Vamos ver. Mas tem que apertar fraco, hein, Simon? Aperta fraco. Tira certo. Tira certo. Sei não, cara. Se eu jogar pra gente, não. O cara sabe, filho. Cala a boca, foi eliminado. Tá indicando. Falei nada, cara. Eita! O cara sua chance. No pé, viado. Que porra é essa, não, viado? Não bota até o final, não. CR gol. Nunca perdeu. Perdeu outro pelo Simon. Eu sou o melhor. CR. Melhor jogador do mundo. Eita, Saimi! É, tá tendo chance, viado. Coloquei pra direita, viado. Tá só um toquinho, Saimi. Você tá fazendo muito esporte, viado. Ó, eu botei pra cá, tá velho. Tem que pressionar, viado. Tá soltando. Deu até o final, cara. Errou! Que é isso, Saimi? Tá pegando. Tem só fazer, só empatar o jogo. Tá fazendo mais difícil, quer pegar o pênalti. Só um toquinho. Fraco. Foi forte, não. Foi boa, velho. Eita! Bora, Saimi! O jogo não é possível. Só mais você, Saimi. Tá pegando todo. Se perder pro Saimi perdendo na hora, é foda. Caralho, perdeu esse. Foi Patrício, meu. Tu vive, só fazer, homem. Fez, já era. Cada um fez. Tu fez, já era, Simon. Só um toquinho, só um toquinho, homem. Foi gol, foi gol. Tem que ser só um toquinho. Casa boca. Quer que eu te ensine? Quer que eu te ensine? Tá ensinando, valeu, vou te ensinar. Ele sabe, os flash sabe. Ele perdendo. Joga, cara. Tá nervoso. Perdeu outro. Caralho, pô. Os flash sabe. Não, tu tem chance. Tu perder, só um toquinho, eu te falei isso. Perdeu, Simon. Vou fazer o discurso aqui. Na vida, a gente, uma hora tem que crescer. Nem sempre a gente pode ficar pra sempre tomando leite, tomando merda. Dima, porra! Então, Simon, é a hora de crescer. Vem aqui pra fora, Simon! Eliminado! Não, tropa. Tá de parabéns, tá de parabéns. Foi jogar os pênaltis, sem nem jogar nos pênaltis. Esse aqui ele sabe amassou, jogar. Amassou. Três pênaltis o pai defendeu, foi por pouco. Mas é isso. Foi jogão, mano. Tamo junto. Final agora, finalzinho agora, ousado e splash. Não esquece de deixar o likezão, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis.